Não, tamo indo. Já, copiei, deu um indo aqui. Não tá nada lá não, vou pegar direto. Andando na baixada lá que eu vou. Que passou aqui, ó. Agora a gente não acaba a turma, vai ficar silenciado no barco. Passou o tempo para ficar até de outro mar. Essa obra aqui, ó. Amanhã eu falo de pra ele amanhã. Chama, cuscuz! Deixa o bicho apagar. Apagou não, ele tá só botando a marcha, é a primeira zona. Ei, acabou lá, né? Quando tá marcha trator, você tem que parar aí dentro. É porque a marcha desse daí é ruim. Vai pra frente, rapaz. Vendo alguma coisa? Se nem se aqui é a ladeira, se é a reta. Aí não é muita luz descida não. Não tem não. E...